just assumed I'd play the part of keeping you in the right direction. No matter how your confidence may fall, I'll be here as your foundation. And I say, hey, yo, just let it go. Your struggles won't remain. And I say, hey, yo, we're holding hope and wake up yesterday. So hold on to me. Hold on to me. Hold on. Comecei meu dia tomando cafezinho da manhã. Gente, se meu olho tiver vermelho, e tá. Ravi meteu o dedo no meu olho, a gente tá queimando muito e tava escorrendo água até nesse instante. Ainda tá, na verdade, né? E, gente, vou gravar pra vocês hoje meu dia. Hoje eu vou dar um geral aqui em casa. Tá precisando. Vou trocar forro de cama. Trocar um forro de cama limpinho. Ai, meu Deus. Vou ver se eu troco também aquele kitzinho daquele cozinha, vou pôr o amarelinho. E
Ir para fogão, para casa, fazer essas coisinhas que você já conhece, as coisinhas que eu faço aqui em casa. Vou dar uma geral mesmo, porque tá precisando, sabe? Tá uma baguncinha, espalhado um monte de brinquedo, aí vou limpar, passar um pano, deixar tudo cheiroso aqui em casa. Só não vou trocar a mantinha do sofá porque eu troquei ontem. Eu acho. Enfim, hoje eu vou começar arrumando ali a cama, trocar aquela roupa de cama, colocar outra limpinha, cheirosa, que já tá no dia. Eu gosto de trocar, gente, dia 8 e 8 dias, sabe? Eu gosto de trocar. E eu já vou trocar ela hoje, que já tá no prazo de trocar. E dar uma geralzinha na casa, né? Antes eu vou ver aqui, vou mostrar como tá tudo, pra depois a gente ver o antes. Ah, gente, antes da gente ir, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui a panela que eu tava fritando os biscoitos e o ovo, né? Que eu tava fazendo, né? E eu pensando, gente, as meninas vão achar que a panela tá suja. Mas não, gente, essa panela aqui eu já deixo ela própria pra isso, ó. É coisa de gordura, tá vendo? Aí por isso que fica assim. Aí eu já deixo pra fritar biscoito, que eu gosto de fritar aqueles biscoitos canela na manteiga aqui, ó. Aí já fica assim. Aí aqui é de ovinho que eu fritei, ovo também, ó. E a gente lava, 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 mas não sai. Só sai com aquele limpa-alumínio, polidor. Aí ela já fica pra isso. Por isso que tá até velhinha, que eu já frito essas coisinhas, entendeu? Aí eu fiquei pensando, né? Ah, vou falar, né? Vai que as meninas acham que tá, a panela tá suja. Aí, enfim, gente, minha salinha tá assim. Precisa arrumar, tirar todos esses brinquedos do Ravi. O Daniel comprou pro avião desse Hulk. Hulk feio, agora. E aqui, ó, arrumou o sofá. Eu não vou trocar a mantinha, como eu disse pra vocês, que troquei esse dia. Ravizinho tá aqui. Não, dá pra mãe. Tudo saindo na boca, né? Aqui eu já juntei a loucinha todinha, tô carregado essa faca aqui. Inclusive, vou trocar aqui, ó. Porque assim, os passarinhos, eu tenho medo de Ravi alcançar. Não, filho, pode não, meu amor. Aqui tem uma baguncinha também, que eu preciso tirar. Ravizinho tá aqui no chão. E aqui no quarto, preciso dar um jeito, gente, ó. Tem coisa pra eu dobrar, tem um trocador que eu tava trocando Ravizinho, fralda ali suja. Tem que dar um jeito aqui, dobrar essas roupas, trocar forro de cama, arrumar aqui, guardar esses babeados. Eu não sei nem o que que tá fazendo aqui, que meu esposo foi pro mercado ontem e comprou pra tirar a barba. E ficou aí. Enfim, vou começar, gente. Ó, tem até roupinha pra ver aqui no chão. Dá um jeito, vou começar pelo aqui, pelo quarto, que eu sempre gosto de começar pelo quarto, né? Vou ver se eu puxo essa cama pra cá pra varrer um cantinho de lá. E é isso, bora. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Oh,
de cama arrumada. Tô apaixonada. Tô falando baixo porque a vizinha dormiu. Tô apaixonada da minha caminha, gente. Olha que linda. Perfeita. Amei, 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 amei. Caminha bem neutra, né? Aí, como tá tudo neutro, coloquei esse aqui, ó, pra dar aquele tchan, né? Mas amei, gente, caminha. Agora eu vou organizar isso aqui e limpar o chão. Aí eu varro, passo pano e em seguida já vou pro restante da casa varrendo e passando um pano. Então bora lá que tem muito serviço pra fazer. When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the worries out of my mind. About who I'm supposed to be, I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away, it was simpler time. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me. Child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. I'll bet my life. You'll be dancing on the moon. I'll bet my life. You'll be dancing on the moon. I'll bet my life. You'll be dancing on the moon. Dancing on the moon. Compass was wrong, and I'm still on my way. Lost in these days to where I belong. I'm still rolling the dice, praying sometimes it don't last it long. I'm losing my faith, I'm walking away from what you knew all along. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me. Child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. I bet my life. You'll be dancing on the moon. Forget who you are. Don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon.
Gente, ó, quarto arrumado, a Vi já acordou. Aqui são roupas que eu preciso dobrar agora, ó. Coloquei ela no bolso do Ravi, gente. Arrumei tudo, mas o Ravi já tá aqui tocando terror. Não sei se vocês estão ouvindo o barulho, mas ó, a cama já tá assim porque ele tava deitado aqui. Que ele tava fazendo birra. E quando ele tá fazendo birra, eu coloco ele na cama. Aí ele acalma. Deixa eu ver ele fazendo a birra dele só. Aí ele tava ali. Tava aqui, ó. Ó, tirando as coisas do armário, né, Vi? Mas o quarto tá arrumado. Vai ele. Para não, gente. Limpei o fogão, como mostrei pra vocês. Aí coloquei esse kitzinho aqui amarelo. Coloquei as capinhas dos botões que tava com um tempinho que eu tinha colocado. Não sei nem porquê, acho que eu esquecia. Aí limpei o fogão. Deixa eu ver assim, ó. Kitzinho limpinho, amarelinho. Aqui, limpei essa gaveta tudo aberto que eu abri. Ó. Arrumei aqui também. E aqui na sala arrumei, pus tapete, mas já tive que tirar por conta do Vi, que engancha na andajá dele e eu tenho medo dele cair. Aí eu tiro. E os brinquedinhos já tá tudo espalhadinho, ó. Até minhas vasilhas que ele tira do armário. Mas só questão de pegar essas coisinhas e pôr no lugar. Mas tirando isso, tá tudo limpo e cheirosinho, gente. Só colocar no lugar depois e pronto. Então, gente, eu vou aproveitar pra me finalizar o vídeo, né? Gravei aí um vídeo bem realzão pra vocês. Dona rotina dentro de casa, mostrei o café da manhã. Limpando a casa, né? Teve algumas coisas que eu não mostrei, mas as coisas que eu não mostrei foi porque meu esposo pegou o celular. E como eu tinha que aproveitar enquanto o Ravi tava dormindo, aí quando ele pegou o celular, eu fui fazendo as outras coisinhas, mesmo sem estar gravando. Mas gravei um pouquinho de tudo que foi acontecendo, da minha limpeza, a organização. Dei uma geral aqui, troquei... de cama, troquei o kitzinho aqui da cozinha. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Então deixa um like aí antes de finalizar aqui o vídeo. Se inscreve aí se você é novo por aqui. Me siga no Instagram, que eu tô sempre por lá, tá bom? Então, é isso. Um big beijo. Fiquem com Deus. E até o nosso próximo vídeo. Me dá tchau, Evi. Não, tchau. Tchau, galera. Tchau. Ei, não. E de mamãe. A língua. Ah. A linguinha dele. Ah, meu amor. Ei. Tá conversando. É isso, gente. Tchau.